programa de viagens com descontos exclusivos para os idosos, o Viaja Mais Melhor Idade do Ministério do Turismo, recebeu 218 novos cadastros de promoções nesta segunda edição, em apenas uma semana do lançamento. O objetivo do programa é movimentar o setor do turismo brasileiro nos períodos de baixa temporada. Atualmente, ele já tem 488 promoções cadastradas no site. Em parceria com o Banco do Brasil e com a Caixa Econômica Federal, os pacotes podem ser parcelados pelo público em até 48 vezes, com juros reduzidos. Para participar do programa, as operadoras precisam estar regularmente inscritas no Cadastur e oferecer benefícios e vantagens exclusivas para o público da terceira idade. De Brasília, Carolina Becker.